Vem aí. Live Hi Hi. Live Hi Hi. Dia 25 de julho, sábado, a partir das 13 horas. Com eles, Fábio Tecla, Meire Cabianchi, Paulo Sérgio, Lequinho dos Teclados e DJ Sony Maxon. Muita música pra você dançar e se divertir. Apoio Barbearia Califórnia e Padrão 19. Quem quer nessa forró grita aí?